Fute de bizuno, gente. Falanche. O que é esse bizuno? É o lugar onde ele mora. Ah! Foi pegar por o cu lá do Jardim Sul. Ele pensa de ser bom como fute. Por isso que chama. Quem é que escrevi? Sim, mas quem é que escrevi? É por pegar por o cu hoje. Sim, mas outro. Outro é sobrenome. É por pegar o cu, por fazer brincadeira. Rosso! 14 a 6 por bizuno. Quebraram. Hanno rotto.
tre pali a dente. Però tutto sulle palle, eh? Ah, capito, però. Però potrebbe che fai partita, eh? Sì, sì. Però te ne fai fatta poco. Mi abbiamo fatto la tua. E te rischi niente. Cioè, mi ha fatto la tua per fare fatta poco. No, la segni in tagliessi, vabbè, dai, vabbè. Che hai fatto tu, eh? Se no, non è il problema. Allora, ben conto una mia là. Sì, ma se la